meu amigo, fomos presos. O policial gordão do mal colocou a gente na cadeia. Me solta, me tira daqui, me tira daqui. O policial tá ali. Ai, ele soltou um pum, que nojo. Naru, o que você tá fazendo? Ai, eu tô aqui aliviando. Naru, a gente precisa escapar daqui, você não pode ficar aí. Aqui tem setinhas, elas estão mandando a gente subir. Naru, eu acho que eu achei um jeito da gente escapar. Só que o policial não pode estar olhando. Espera ele olhar pro lado, olha só. Ele soltou. Ele é barrigudão, mano. Se ele vier cá e jogar nós com aquela barriga dele, nós vamos voar. Vem por aqui. Ele olha pro outro lado, vai, vai, vai. Agora, vem por aqui, vamos tirar a ventilação e vamos escapar pela ventilação. Vem, Naru. Ah, eu tô indo. Boa, perfeito. Agora a gente abre a ventilação desse lado, dá soco nela e vamos descer. Aqui tem um parkour. Dá um socão, aí. Vem, vem, Naru, vem. E você não inventa de fazer cocô de novo. Se fizer cocô, faz lá pra baixo. Você vai naqueles espinhos ali embaixo. Você vai ser triturado por aqueles espinhos, isso sim. Atos, você ouviu isso? O quê? Ouviu o quê? O policial peidou de novo. Será que ele tá vindo atrás da gente? Não, eu não quero saber disso, eu não quero saber disso. Ai! O quê? Você caiu, Naru. Sabe, vem aqui, Naru. Vem aqui que eu já cheguei num lugar onde tem um botãozinho pra apertar. Aquele policial nunca vai conseguir subir aí. Vai, apertei ele e abriu uma passagem aqui desse lado. Pera, que passagem? Não é essa porta aqui, não? Não, essa porta aqui tem senha. A gente não consegue passar por ela. A gente vai ter que pular por aqui. Olha só, pula pra cá e pra cá. Atos, boa, você é um bom fugitivo. Claro, a gente tem que escapar daquele policial e ficar soltando pum na nossa cela. Não, ai, não, ele não solta na nossa cela, ele solta lá na frente, né? Na frente, aquilo lá tava fedorento, eu não aguentava mais. Cocô na cela. Mas aí eu tava fazendo o que deu vontade, uai. Ah, vamos fugir daqui, eu não quero mais ter que ficar com você. Olha, olha, ele tá ali, ele tá ali, ele tá ali. Naru, não deixa ele ver a gente. Ai, policial! Ai. Calma, calma, boy. Não fala, não fala, Naru. Olha, ele tá vindo, ele tá vindo. Pera, por que ele tá vindo em mim? Por que ele tá vindo em mim? Aperta o botão. Acho que ele gostou de você. Naru, sobe, eu sobe, caí, sobe. A gente tava nessa cela aqui embaixo. Ai, ele me pegou. Não, não, eu vou pular por aqui. Boa, e agora eu vou tentar apertar o botão mais uma vez. Vamos ver se acontece alguma coisa. Vai, aperta, apertei, apertei. Não me pega, não me pega. Sim, apertei. Eu já vi que o caminho que a gente tem que ir é ali pelo lado. Tem que subir naquele tubo. Eu tô indo subindo o tubo, eu tô indo subindo. Vai, pulei, pulei, pulei. Boa, boa, agora a gente tem que achar um lugar que a gente vai escapar. Aquele botão abriu a ventilação. Antes, assim, só pra te avisar... O quê? A ventilação tá fechada ali, ó. Não, ela tá aberta, Naru. Vem, vem cá, é que nós dois temos que apertar o botão. Desce, Naru. Mas por que que eu tenho que descer? Nós dois temos que apertar o botão. Pra ti, ele tá verde ou tá vermelho? Tá verde. Não, ele tem que ficar vermelho. Desce aqui e aperta. Mas eu já tinha passado do guarda. Olha, ele tá... O guarda tá quase me pegando, o guarda tá quase me pegando. Apertou, Naru. Mas ele me pegar, tá tudo bem. É, claro, claro, você tá tudo bem. Você pode ficar aí, eu só quero escapar. Eu não quero ficar aqui. Eu quero ir embora, eu quero então vem. Os campos verdejantes. Boneco Atos na loja do Atos.com. Também tem bonecos Atos nas melhores lojas físicas do Brasil. Então vem, escapa desse lugar. Tá, agora uma pergunta. O botão tá vermelho ou verde? Tá vermelho. Ufa, ainda bem. Então agora a gente pode seguir. Vamos lá que eu acho que a gente já tá perto de escapar da prisão. Esse guarda nunca vai nos pegar. Esse guarda, eu acho que ele comeu alguma coisa esquisita no jantar dele. Eu não quero nem saber. Eu só sei que tá fedendo muito. Que beco, que nojo. Vai, anda logo. Vai, a gente tá no banheiro. A gente tá no banheiro. Ah, você abre a portinha. Ah, não. Não, Naru, olha só aqui. Eu acho que tem alguém ali. Isso aqui é cocô? Que nojo. Tá, abre essa porta. Atos, eu achei um buraco. Um buraco aqui? Ah, não é cocô. Era um buraco, é verdade. Tem uma pá. Isso aqui eu não sei o que é, não. Ah, aqui é xixi. Nossa, isso aqui é cocô. Meu Deus, onde? Isso aqui é cocô. Tá fedendo? Ah, nossa, tá que muito. Que nojo, que nojo. Ah, sai. E esse aqui? Ah, esse tá limpinho. Nossa, que o fedor tá vindo pra cá. Naru, pega essa pá e vamos cavar. Vamos cavar. Vamos lá. Cava, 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 cava. Cava o túnel, cava, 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 cava. Nossa, agora a gente escapa. Agora nossa, tem uma privada aqui embaixo, Atos. Eu acho que é daquele guarda. Só será pode que ser ele vem muito aqui? Deve vir direto, ou ele joga o cocô dele na lava. Só pode ser isso. Tá, vamos pelo amor de Deus, né? Que daquele jeito lá é só jogando na lava pra aguentar o fedor. Não tem como. Eu acho que o esgoto dessa prisão é lava. E agora a gente tá fugindo pelo esgoto. Tá, nossa, a ponte estoura. A ponte estoura, aí eu tenho que esperar ela regenerar. Mas ela volta? Vai, volta. Ela volta. Ela volta, senão você vai me deixar pra trás. Pula logo. Tô indo, tô indo, tô indo. Aí. Aê, boa. Agora, a gente chegou na caveira. Oh, que lugar bonito. Eu entrei na boca do bicho, ó. Pera, mas me dá medo. Ai, meu sabia. Deus do céu, Otis, quase que eu caio. Tem uma bola. Uma bola gigante, tá. Cuida pra não cair nos espinhos, sem cair nos espinhos. Boa e boa. Ai, a bola, a bola gigante. Ela passou, ela passou. Agora vai, agora vai, agora vai. Corre até aqui. Corre até aqui, Naru. Eu fico aqui, fica aqui. Que tem outra bola vindo. A bola tá vindo. A bola passou, a bola passou. Agora vai, agora vai, agora vai. Vai pro próximo. Vai, vambora.
próximo. Fica aqui até a bola passar. Aqui, a bola tá vindo. Aí agora vai. Você vai. Morreu. O quê? Não, não, uma pontinha minha pegou na bola. Eu tô chegando, eu tô voltando, Naru, eu tô voltando. Vem vindo, vem a bola. Eu tô indo. Eu nasci muito atrás, Naru, eu nasci muito atrás. Lava. Lava? Eu queimei na lava. Eu queimei na lava. Ah, não, Atos, você é muito noob. Não, não foi. É que você me empurrou pra cima. Eu não empurrei você. Aí, boa, boa. Agora sim, eu tô chegando, Naru. Eu tô chegando. Meu Deus, Atos, você vai querer muito ver o que eu tô vendo. O quê? O que você tá vendo? Tem uma segunda versão do guarda gordão. Me espera, Naru, me espera que eu tô voltando. Aí, eu tô chegando. Eu não sei como eu fui atropelado pela bola. Eu acho que é porque eu fui espia. Naru, eu tô morrendo toda hora. Atos, pelo amor de Deus, onde é que você tá morrendo? Tá, eu descobri, Naru. É porque eu tava indo pro lado errado. Meu Deus, Atos, você consegue ser tão noob a esse ponto? Eu tava indo pro outro lado. Aí, bola. Nossa, quase que a bola me pega, Naru. Eu vou atravessar isso aqui sem a bola me pegar. Não, a bola. Ai, ela me atropelou, Naru. De novo? Eu não sei o que tá acontecendo. Rápido, fica aqui. Boa. Eu acho que você tá gostando muito dessa bola. Você quer abraçar ela toda não. hora, velho? Não, Naru, eu passei. Passei uma, boa. Passa mais uma. Passei. Agora passa outra. Duas, passa três. Eu cheguei na escada. Ai, Naru, ai, de novo, foi difícil. Olha ali, cara. Olha o guarda gordão aí. Pera, ele tá soltando pum de fogo. Ui. A bunda dele. Ai, vem pra cá. Como é que abre a porta? Eu acho que tem alguma coisa aqui pelo lado dentro. Tenta ir pelo lado. Aqui, vamos subir aqui. Boa. Ui. Boa, o guarda não vai nos pegar. Você não vai nos pegar, seu feio. Abriu ali. Isso, agora fecha. Tem algum lugar pra fechar, não? Não tem, socorre pelas escadas. Tá, ele ficou preso. Ele ficou preso. Essas escadas aqui a gente tem que ir pulando pra subir elas. Olha, vai, eu Naru. Subi tudo já. Eu também, eu tô chegando aí em cima. Subi tudo, boa. Talvez tenha alguma alavanca, alguma coisa aqui nos esperando. Aqui, tem um botão. Pera, o botão é de respawn? Ah. Tem que apertar isso? Respawn? É checkpoint? Será que é checkpoint ou será que é renascer? Não sei. Eu não vou apertar esse botão. Eu também não vou, não. Não, mas e se for um botão importante? Agora já era. Ah, eu puxei a alavanca também. Já era, tamo subindo. Se vocês acham que aquele botão fazia alguma coisa, diga aí nos comentários o que ele fazia. Naru, esse elevador aqui tá nos levando de volta pra prisão. A gente voltou pra prisão, Naru, não é aqui. Atos, tinha um calabouço na prisão o tempo todo. Não, isso dali era o esgoto, Naru. Era onde eles levavam... Treinamento de segurança, cafeteria. Era onde eles levavam o cocô, Naru. Ah, aqui tá fechado. Aqui ele não consegue entrar. Vamos pra cafeteria, porque tá me dando fome. Por que eu não consigo apertar esse botão aqui desse negócio? É que tá fechado. Não, mas a cafeteria é pra esse lado. Naru, eu acho que a gente tem que ir pro treinamento de segurança. Lá a gente vai conseguir escapar. Ah, mas eu não quero treinamento de segurança. Então bebe uma coisa aqui. Nossa, a gente corre muito mais rápido com isso aqui. Olha só, tá correndo muito mais rápido. Você caiu, Naru? Não, eu não acredito que você caiu. Eu corri tão rápido que eu caí. Fica olhando nos amarelos. Onde tem amarelo, quando tá amarelo, você pula. Aí vai pra boa cá. Boa dica. Sim, o amarelo é pra isso, ó. Chegou no amarelo, pula. Chegou no amarelo, pula. Chegou no amarelo, pula. Boa, Naru. Vem, vai, Naru. Vai indo que eu tô logo atrás de você. Boa. Boa, tá ali o Naru. Agora só falta esse. Ih, cheguei. Ai, pum. Ui, que fedor. Você tá soltando pum, Naru. Que nojo. Ah, foi mal. Foi sem querer. Boa, vamos subir aqui esse também. Nossa, Naru, eu acho que a gente vai escapar. Olha, sala de armazenamento. Isso aqui é quando vem visita. A gente tem que pegar o telefone e a visita fala com a gente. Ó, tem um botão aqui vermelho. A gente não pode passar de novo. É que aqui tem laser. Se passar aqui vai tocar o alarme. Fica longe do laser, Naru. Fica longe do laser. Tem uma câmera. Nossa, a câmera tá nos vendo, Naru. Ah, abre a porta. Ah, tem outro botão de respawn de novo. Não, nesse aí eu não aperto. A gente pode pegar uma escada. Uma escada. Vamos levar isso pra onde? Vamos ver se tem alguma ventilação, alguma coisa pra gente passar. Ali, tem uma ventilação sim, Naru. Vamos colocar a escada aqui. Aí é só chegar aqui em cima na ventilação e tentar pular. Sobe, pera. Pera, a escada tem que encaixar ali. Aí, agora sim. Você tirou a escada do lugar. Como eu tirei a escada do lugar, o quê? Sobe na escada. Aí, deu, agora sobe naquela. Pera, sobe. Atos, o que foi, Naru? Atrapalhando. Eu tô atrapalhando. Eu tô atrapalhando, eu consegui subir ali, ó. Peguei. Não tá indo. Aí, boa. Eu também consegui. Boa. Aí, chegamos. Aê, boa. Chegamos agora na ventilação, só que a ventilação vai soprar a gente. Mas eu vou mesmo assim. Nossa, tá soprando pro lado, tá soprando pro lado. Você não vai me empurrar, não. Pula pra cá. Não vai me pula, empurrar. Naru. Pula, Naru, que fica mais fácil. Pula, não fica eu mais fácil. Que, vem pra cá. Eu... Aí. Ui.
foi? O que foi, Naru? O que foi? Fala comigo, Naru. Tô logo atrás de você. Boa, sobe essa escada e vamos. Vamos passar pela ventilação também. E o bom é que agora eu não vi mais nenhum guarda. Graças a Deus, né? Porque todo guarda que a gente viu ficava peidando. Tá, agora vem a parte difícil, porque a gente tem que tentar subir naqueles ali. Nossa, o Naru conseguiu de primeira. O Naru conseguiu de primeira. Eu também. Foi. Deu certo. Nossa, fechar as válvulas. Ah, isso daqui, ó. É válvulas, não é válvula. Mas é válvula. Tá escrito válvula. Ele não sabe escrever, é válvula. Ali embaixo tem outra. Tem outra ali embaixo. Vamos lá. Ai, eu caí. Ai, eu caí, Naru. Exato. Desliga esse troço, pelo amor de Deus. Eu tô chegando lá. Eu tô chegando aqui. Pra desligar, desliguei. Boa. Tem mais alguma aí? Eu acho que tem, porque os negócios ainda tá soprando. Tem uma pequenininha lá embaixo. Tá vendo ela aqui, ó? Aqui, Naru. Não. Pula aqui. Nessa. Aí tem que fechar também. E aí agora, eu acho que desligou. Fechou? Deu certo. Nossa, deu certo. Deu certo, Naru. Eu tô voltando. Tá soltando essa fumaça. Não, mas isso é lá embaixo. Aí em cima. Não, aqui em cima. Aqui em cima ainda tá soltando a fumaça. Eu tô chegando. Pera. Não, é que você tem que desligar. Pra onde? Ah, peraí, eu tenho que desligar eu também, é? Claro, tu tem que desligar também, Naru. Eu lá sabia que eu tinha que desligar esse negócio. Agora, vamos subir na ventilação, que tá tudo ligado. É só subir nessa coisa. Vem, Naru. Naru, pera aí que eu morri. Eu morri toda hora. Na verdade, porque morrer é mais fácil de voltar lá pra cima. Onde é que você tá, Naru? Eu tô aqui, ó. Pera aí que eu já tô chegando. Agora vem aqui, que agora a gente sai desse lugar. Agora a gente sai da prisão e o policial nunca vai pegar a gente. Nunca! Ai, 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 eu tô caindo! Você tá rindo de mim por quê? Porque você caiu que nem uma batata. Isso não é legal. Eu tô bravo que eu caí. Ah, mas eu tô passando. Eu também, eu tô passando. Eu tô chegando aí em cima. Eu tô no túnel da liberdade! Liberdade, aí vou eu! Aí vou eu, liberdade! É, Naru. Eu acho que não é liberdade ainda não, Matos. Peraí, por que, Naru? Porque tem mais uma coisa aqui, tem outro ventilador estranho. Então vamos voar com ele, voa! Voa! Uhul! E pula! Agora voa mais! E voa mais, só não deixa cair. Não deixa cair, Naru. Não e pode vai cair. Vai voando, vai voando. Quase que eu caio! Eu também quase que eu caí duas vezes. Vai! Uhul! Cheguei, Naru. Boa! Pula e sobe. Agora sobe. Galera, uma coisa que eu descobri aqui é que existe uma loja. E eu posso comprar coisas. Por exemplo, eu posso comprar um taser, laser. Mas tem uma coisa muito mais legal que eu posso comprar. Que isso aqui é telequinese. Vamos comprar isso? Uau, vai gastar 300 da tua cabeça. Não importa. Naru, onde é que você tá? Em cima da tua cabeça. Eu acho que eu vou soltar um pum. Não, não faz isso. Não faz isso, Naru. Eu acho que eu vou... Tá pra eu sair. Comprei, tá pra sair. Eu comprei, galera. E agora? Ah, eu posso fazer o que eu quiser. Longe. Com o Naru. Ai. Tô segurando ele. Boa, Naru. Naru, agora eu vou te levar. Eu vou te levar junto comigo. Vem! Vem, Naru, vem, Naru! Girando. Eu tô vendo meu corpo girando! Vem, Naru! Aí! Agora a gente vai subir aqui! Tem que subir ali! Solta ele, solta ele! Consegui! Quase que eu consegui jogar o Naru! Calma, Naru, vem! Ai, vem, Naru! Atos, vem, Naru, vem! Atos, boa! Eu aqui. Boa, deu certo! Fica olhando isso, tá vendo aquele guarda lá? Na verdade é um cozinheiro! É um cozinheiro! Olha o que eu vou fazer com ele, eu vou vir aqui na loja e eu vou comprar outra coisinha bem legal. Chama raio laser! Vamos comprar ele? Eu tô gastando todos os meus Robux, não importa! Ai, 350 ai, Robux! Ai, Atos, o quê? Chefe, o que foi? Tá vindo! O que foi? Calma! Eu acabei de pegar o laser! E agora, olha só o que eu posso fazer, Naru! Olha! Nossa! Obrigado, hein? Nossa, não! Eu não sabia, obrigado, hein? Eu não sabia que você levava dano disso. Obrigadão, hein, não, cara? Agora mas o Gary ali ficou vivo e eu não, morri. Não, vamos atacar ele. Vamos atacar ele. Toma. Ah, nossa, ele explodiu. Ele explodiu, funcionou, Naru. Sério? Mas pra mim ele ainda tá aqui vindo. Ai, alimentar não sei o que, pega isso. Olha só, tem uma arma. Tem uma armona aqui. Naru, eu vou te esperar na saída, porque o seu não aparece pra mim. Ah, não. Mas tá tudo bem. O Gary desbugou. Eu vou trollar o Naru fazendo telecinese com ele. Vem, Naru. Aê, vem, Naru. Eu matei o Gary. Você matou. Nossa, eu demorei demais. Então vamos escapar. Vamos pra cá, Naru. É só a gente descer isso aqui. E olha só. Uou! É uma rampa gigante. Vai, vamos fugir da prisão. Agora vamos passar pela porta de saída. Vamos lá, vamos sair aqui. Sai, pai, que eu não consigo escapar. Vai. Ah. Naru, vem aqui, Naru. Ah, oi, Naru. Oi, Naru. Saiu laser. Eu te odeio, Atos. Nossa, agora tem vários lasers. Tem vários lasers, mas a gente tem que ir desviando eles. Só que seria uma pena, Naru, se um outro laser te acertasse. Um laser controlado por mim. É, eu acabei de morrer, então não vai ser necessário os seus serviços.
Ah, aqui, eu tô no último. Tô no último, consegui, tá, Naru. No último? Cheguei. Eu tô te esperando aqui, Naru. Tá bom, eu tô... Eu acho que eu tô quase chegando. Eu tô te vendo. Eu te ajudo. Ah, eu tô vendo. Eu vou usar laser. Laser! Não! O quê? Ufa, cheguei. Nossa. Você chegou, Naru? Oi, Naru. Ai, que susto. Oi, Naru. Oi, Atinho. Oi, meu amigo. Oi, use planos de metal pra receber isso aqui. Galera, eu vou parar de trollar o Naru, senão vai ficar muito bravo comigo. Vamos subir pra cá. Ô, Naru. Ah, tem outro botão de novo. Consiga os seus planos aqui. Ah, eu acho que tem que fazer uma ponte. Eu descobri o que é o respawn. O respawn é pra fazer aparecer os blocos da ponte. Ah, tá, é? Coloquei um. Sim, eu até apertei ele, Naru. Ah, eu entendi por que a gente precisa dos blocos. Ah, entendi, Atos. Vamos, Naru, eu também entendi. Agora, pula nele. Esse aqui... Não, deu ruim, Naru, eu perdi um. Caiu, você caiu. Perdeu? Sim, eu coloquei a coisa ali, ó, caiu. Mas é só apertar em respawn que ele aparece. Eu sei, eu já vi isso. Ai, Atos, ele caiu de novo o negócio. É, ele fica caindo, é que tem que botar pro lado, não pra frente. Como você tem que colocar pro lado, Atos? Do que você tá falando? É assim, é que eu tentei botar direto pra chegar lá na outra plataforma, mas tem que primeiro chegar nessa e depois tem que pegar mais uma tábua ou uma coisa de ferro e aí tem que usar ela pra chegar até o outro lado. E é aqui. Boa, Naru. Deu certo, Naru. Vem, Naru. Calma. Não, eu não tenho calma. Eu tenho uma ideia melhor. Olha o que eu vou fazer contigo. Eu vou te pegar aqui e agora eu vou te levar junto pra morte. Não deu certo, Atos. Poxa, Atos, onde é que você tá? Quase. Onde é que você tá, Naru? Vem cá. Eu tô indo pegar a próxima barra de ferro. Não precisa, eu seguro você. Vem cá. Não dá certo. Não dá certo, confia. Não dá. Para. Vem aqui comigo, não tem opção. Não tô te dando opção. Você acha o quê? Que eu vou te dar opção? É, sim. Eu vou te levar junto. Vem. Você vai me levar junto? Vou levar junto lá pra frente. Eu tô afundando? Tô. Posso estar afundando. Mas olha só. Você chegou. Eu cheguei. Deu certo. Eu cheguei. E agora? A gente tá no final. Atire nas armas. O quê? Que armas? Que armas? Eu não sei. Eu peguei um negócio aqui, mas eu tô bugado. Eles deram uma coisa que atira. É, mas eu tô vendo tudo preto. Eu não tô enxergando nada. Eu vou usar meu raio laser, Naru. Eu vou usar meu raio laser pra acabar com ele. Eu não tô vendo nada. Como você não tá vendo nada? Você não enxerga. Não enxergo. Eu tô caindo do mundo. Pera, ele sumiu. Ele acabou de sumir pra mim. Eu acho que eu derrotei ele. Naru, você caiu, Naru? Eu te matei. Você me matou? Boa. Agora apareci. E ele apareceu pra você? Apareceu. Boa. Agora eu já derrotei ele porque eu agora usei o laser. Ai, Naru, desculpa, eu acertei o laser sem querer em você. Boneco Atos na loja do Atos.com. Também tem bonecos Atos nas melhores lojas físicas do Brasil. Cara, não atira esse laser. Você já derrotou o seu, agora deixa eu derrotar o meu. Eu vou desequipar o laser, vai, Naru. Eu tô indo, Atos, eu vou conseguir. Eu sei que eu vou conseguir, atira nesse bicho. Atira nesse guardinha esquisito. Vai, acaba com ele, Naru, acaba com ele. Já foi um braço. Boa. O laser, galera, é muito roubado mesmo. Eu já tô vendo o caminhão. Vai, atira naquele bracinho mecânico. Atira hambúrguer, atira maçã. Atira hambúrguer. Atira tudo. Uou, conseguiu! Boa, Naru. Agora vem aqui na garagem. A gente vai pegar um carro e vai escapar daqui. Vem, eu tô dirigindo. Eu também tô dirigindo. Agora vamos embora daqui. Arrebenta esse portão. Adeus, prisão. Escapamos. Uhul. Conseguimos, Naru. Conseguimos, fugimos da prisão. Eu não aguentava mais. Eu também não, Naru. Eu também não. Estaciona aqui. Você saiu do carro. Eu tenho que te contar uma coisa, Naru. O quê? Na verdade, Naru, eu era o policial esse tempo todo. E eu tô aqui pra te prender, Naru. Não. Volta aqui, Naru. Não, volta aqui, você é um fugitivo. Você vai voltar direto pra prisão. Deixa o like. Se inscreva no canal. E você tá preso agora,